Vai começar a sequência, mulher. Aí, MQ do TQR tá mais famoso que churrasco na laje, né, putão? Você dizendo que me ama, e eu, pra não decepcionar, falando no seu ouvido várias besteiras pra garrar. Eu adoro quando você senta, tu
podendo me desconcentrar. E hoje tu pode se preparar, onde eu tô garotão, doidinho pra ter. Me apaixonei quando tu sentou em cima da parede.